Que isso? Ai, que garoto descuidado! Estar fazendo uma peça que ensina para as crianças que elas têm que ter esse carinho com a natureza que eu sempre tive desde criança, eu acho que é muito bonito, me preenche muito esse trabalho. E é linda, né? A história da bromélia, a história da pererequinha que mora dentro da bromélia, uma coisa de proteção, a estrela do mar, que a gente não tem muito esse contato, né? Vive na cidade grande, então não tem contato com os animais, não sabe o que é animal, o que é decoração. E foi bem legal. E não é à toa que me chamam de Bromélion C. Bromélion C. É também uma personagem que é distante de mim na vida real. Eu não tenho esse super lado sensual, mas é muito legal também pra gente descobrir e criar coisas diferentes. Eu, Fábio, Valor e Emily Ferreira, a gente trabalhou várias coisas. A Emily tem essa coisa da pegada sensual, então, do estileto. Então, tá sendo bem legal. A coisa da manipulação com os bonecos, do trabalho que o Márcio Nascimento fez com a gente também, de outro mundo, assim, muito legal mesmo. Fui eu! Aqui! Ah, o sapo que fala! Ei, mais respeito, eu sou uma perereca. Os bichos! As flores! As pessoas não.